É tão fácil a Assembleia de Deus voltar à sã doutrina, imitando a igreja de antigamente. E para a alegria do Espírito Santo de Deus voltar para o culto, basta arrancarmos todos esses louvores modernos que só fazem barulho no meio dos cultos para Deus. E basta pormos o decreto que só é permitido louvar a Deus com os hinos antigos gravados em discos das décadas de 1950 até o ano de 1999. E também devemos continuarmos a louvar a Jesus com os hinos da harpa cristã. Tá certo que muitos crentes rebeldes vão embora para igrejas de portas largas, devido a eles terem comichão nos ouvidos, eles não suportarão a sã doutrina. Não tem problema, ainda que a igreja fique vazia, Deus vai fazer desses poucos remanescentes, crentes da sã doutrina, Deus vai fazer desses crentes poderosos na evangelização. E pode ter a certeza que Deus vai trazer os remanescentes, um por um, de volta, que haviam saído e ido para diversas igrejas, e eles voltarão felizes, tudo por causa do retorno da sã doutrina para as igrejas, Assembleias de Deus no Brasil. Oh, glórias! Santo é o nome de Jesus. Eu creio piamente que isto pode acontecer a qualquer momento. Basta ser elegido na Convenção Geral das Assembleias de Deus um homem como o pastor Sebastião Rodrigues de Souza, um presidente que venha trazer de volta a resolução de Santo André, que ele venha reafirmar essas doutrinas, que ele não venha usar bermuda, que ele não venha permitir que a sua própria esposa venha pintar cabelo ou cortar, parar o cabelo no pé do ombro, não. Que a esposa venha ser zelosa. E se nós voltarmos a sã doutrina em peso em todo o Brasil, em pouco tempo, as igrejas estarão cheias de salvos que obedecem a sã doutrina aqui no Brasil, e que em breve serão arrebatados em meio às nuvens a encontrar o Senhor Jesus Cristo nos ares, para assim adentrarmos o céu, para estarmos ali para sempre com o Senhor Jesus. Glória a Deus! É tão fácil nós voltarmos ao primeiro amor. Imagina comigo. É tão fácil a Igreja Católica deixar o pecado de idolatria. Bastava o papado romano mandar um decreto para todas as igrejas católicas para que elas destruíssem todas as imagens de escultura e começassem a prestar um culto racional a Jesus. Seria tão fácil os católicos serem salvos e não mais serem condenados com o pecado da idolatria. Mas infelizmente o papado é cego, infelizmente o papado não tem como trazer esse decreto, porque eles estão escravizados na religião e no pecado. E imagina agora o papado evangélico. Da mesma forma, é tão fácil a Assembleia de Deus voltar à sã doutrina, imitando a igreja de antigamente. Basta os líderes das convenções mandar um decreto para todas as igrejas Assembleia de Deus,
a voltarem à sã doutrina e a voltarem a imitar a igreja de antigamente. O Raikon Jogon Naragashai, oh glória! Tanto no corpo dos crentes voltarem a serem santo, como também na liturgia de culto, como também nas construções das igrejas, para todos nós voltarmos ao primeiro amor, basta cada pastor assembleiano imitar o saudoso pastor Sebastião Rodrigues de Souza, que reafirmou e obedeceu e preservou a resolução da sã doutrina que foi decretada na Convenção Geral das Assembleias de Deus, realizada no ano de 1975, no estado de São Paulo, na cidade de Santo André. Por isto é chamado de Resolução de Santo André do ano de 1975, aonde foi decretado naquele ano a sã doutrina plena para todas as igrejas, Assembleias de Deus no Brasil, aonde na Resolução de Santo André está escrito que para o homem é proibido o uso de cabelo crescido ou corte extravagante na moda, e é proibido o uso de barba crescida, não o bigode, porque o bigode sempre foi permitido na Assembleia de Deus, pois os fundadores Daniel Berg e Gunnar Wingre, eles usavam o bigode, mas o que foi proibido foi a barba completa. Também foi proibido ao homem o uso do cavanhaque, para que ele não venha aparecer um bode, né? Porque os bodes não entrarão no reino do céu, só as ovelhas, né? Então também foi proibido o brinco, o piercing, o short e a bermuda, a camiseta regata e roupas extravagantes da moda. E para o sexo feminino foi proibido o uso de trajes masculino, como calça e roupas curtas e transparentes. Também foi proibido também os decotes exagerados. Também é proibido o uso de pinturas e de sobrancelhas alteradas. E também é proibido a mulher cortar o cabelo. E para toda a igreja e para todo o ministério foi-lhes dado a doutrina para se abster-se do uso do aparelho de televisão e para se abster-se do uso do instrumento musical chamado bateria, para se abster-se também de jogos de qualquer espécie, e também é para se abster-se de divertimentos mundanos. Estas foram as doutrinas bíblicas que foram introduzidas na Resolução de Santo André. E basta todos os líderes de todas as convenções se reunirem e decretarem a volta da sã doutrina. E se nós voltarmos a sã doutrina em peso em todo o Brasil, em pouco tempo as igrejas estarão cheias de salvos que obedecem a sã doutrina aqui no Brasil e que em breve serão arrebatados em meio às nuvens a encontrar o Senhor Jesus Cristo nos ares, para assim adentrarmos o céu, para estarmos ali para sempre com o Senhor Jesus. Glória a Deus e amém, meus irmãos. E aqui finalizamos a mais um vídeo do canal do YouTube
Assembleia de Deus Simples, 1911, na Sã Doutrina. E que Deus vos abençoe em o nome de Jesus. Amém.